Fala, guerreiros! Thiago na área, trazendo pra vocês mais uma história de terror. Galera, estou aqui no cemitério, muito assombrado, e tá já chovendo, cara. Tá uma chuva lascada aqui, e a gente vai entrar aí pra dentro, porque dizem que tá aparecendo uns vultos aí sinistro. E hoje eu e a Thaís voltou aqui, porque a gente já tinha vindo aqui, né, Thaís? A gente já veio aqui. E aqui é muito assombrado mesmo. Teve uma vez que o túmulo, tem um túmulo ali, a tampa dele voou pra fora assim, ó, foi macabro. Lá tocou um sino lá embaixo, né, Thaís? Uhum. Perto do cruzeiro, o negócio aqui é tenso. Esse lugar é de arrepiar, hein, Thiago? Então o pessoal pediu pra gente voltar aqui de novo pra ver o que que é. E a gente vai fazer uma investigação, vamos ver. E lembrando, né, Thiago, que aqui é só cemitério de alemão e judaico. E judaico, só pode ser enterrado familiares de alemão e de judaico. E judaico, é isso aí, galera. Então vamos lá pra dentro, Thaís, vamos ver o que, tem. Nós chama, ver se tem alguma coisa, certo? Isso aí. Galera, se inscreve no canal se você não for inscrito, ativa o sininho de notificação, deixa o like, ajuda a compartilhar os vídeos, porque o YouTube não tá recomendando os vídeos de terror, então dá uma força aí. E é isso aí, né, Thaís? Isso aí. Então bora pra mais uma história de terror. Ô, Thiago, o portão já tá até aberto, cara. Já tá até aberto. Tem algum... Licença. Galera, eu vou entrar com a arma porque eu não sei se tem alguém aí, ó. Ó, tem cachorro aí bravo, Thaís. Caraca, tinha mano. Essa torneira aqui? Torneira? É, já tinha essa torneira? Acho que tinha. Tem uma vez que nós até lavou a mão, não foi? Vamos ali a parte de judaico. Vamos. Olha lá, galera, ali é a parte judaica, ó. Parece que tem um cachorro preso, ó, aí dentro, cuidado, dentro de túmulo, será? Assim era túmulo, ó. Entendeu? Uhum. Ó, aqui, pessoal, é tudo túmulo, é tudo no chão esse túmulo, ó. Aqui, Thaís, ó. Ó, aqui é um túmulo, ó. Não dá nem pra perceber, ó. Mas é um túmulo. Ó, que isso? Bateu? Tem alguém aí? Quem tá aí? O portão, não foi? Também tinha agora dessa, mas aqui, velho. Já tô incomodado. Credo, mano. Já tô incomodado. Caraca, mano, arrepiei, velho. Thiago, você não trouxe o split box, né? Não. Nem mas... dela. Não, mas não tem nem como, tá isso com essa chuva. Ui, aqui, velho. Thiago, só tenta não filmar nome pra não... Pra prevalecer. Pelo jeito já tem alguém enterrado aí. Thiago, esse túmulo aqui é muito antigo, ó. Vou tentar olhar o ano. Nossa, mas não dá nem pra ver, ó. Tem até picão, ó. Galera, tem cachorro aí dentro, ó. Isso aqui é tudo túmulo. Opa! Ó. Parece mesmo. Thaís do céu, o que, que é isso, meu? É um anjinho? É. Ô, Thiago, vem aqui. Olha aqui. Essa fila aqui, ó. Ah. Foi feito os túmulos tudo de costa. Ué? É. A rua. Opa! O que foi? Thiago, o que foi? Eu escutei alguma coisa, Thaís. Tem alguém aí? Mano do céu, me arrepiei, cara. Tem almas vagando por esse local? Se tiver espírito vagando aqui, dê um sinal. Se tiver alguma alma aqui precisando de ajuda, que não encontrou a luz ainda. Alguma coisa sentada ali, velho. Não, onde? Naquele muro ali, ó. Aqui? Lá, ó. Sentado? Tem alguém aí? Pra lá, você fala? Sentado olhando pra nós. Cara, tô arrepiando. Que estranho, velho. Ó, escutou? Escutei. Aqui, ó, Thiago. Passou até a árvore. Nossa, cara. Se tiver algum espírito aqui, dê um sinal, se manifeste. Thiago, eu vi de novo. Aonde? Ah, naquele muro de lá. Será que é judeu?
Galera, se vocês viram alguma coisa na imagem aí, ó, deixa nos comentários. Marca um minuto aí pra mim tá vendo. Talvez eu não vejo. Mas tô sentindo que tá carregado aqui, cara. Ó, símbolos é judaico, pessoal, eu acho que é. Tiago, tô com medo, velho. A lente aqui não tá molhada não, Thaís? Não. Olha, Tiago, não parece... que tem gente andando, que tá movimentando. Que é aquilo lá? O quê? Mano, foi? Do céu. O que foi? Eu juro pra você que eu vi uma criança ali, velho. Ai, Tiago, será que não era o mesmo vulto que eu vi ali? Eu vi uma criança agachada ali, mano. Tem túmulo de criança aqui, Thaís? Thiago, da outra vez... O que é aquilo, Thaís? Onde, Thiago? Ô, Thiago, da outra vez daqui mexeu, ó. Mexeu. Thaís, ó, lembra aqueles túmulos? Sim. Parece que eu vi uma criança ali. Tem gente andando atrás de mim. Calma, calma. Thiago, tem gente andando. Não demonstra medo. Gente, estamos aqui, não estamos para afrontar. Tiago, tem gente andando atrás de mim. Que é isso? Deixa eu só ver isso aqui, Thaís. Eu vi uma criança aqui. Se tem alguma alma de uma criança aqui, se manifeste. Precisar de ajuda. Ai, esse tronco aí. Então. E olha, em cima de um túmulo, você tá vendo? Opa! Thaís, tá ficando estranho, hein? Fica perto, fica perto. Já tá me arrepiando, cara. Eu também tô. A gente só veio pra uma investigação. Falaram que está vendo muito vultos por aqui. E a gente estamos aqui pra ajudar. Se tiver algum espírito aqui precisando de ajuda... Tiago, a gente podia fazer uma oração aqui, né? Ó, aqui é o pessoal que tem bastante vela, ó. Então, mas aqui é o cruzeiro. Ó, mostra aqui, ó, o pessoal que tem bastante vela aqui, ó. Parece que foi acesa recentemente. Então, queimada, né? Deve vir fazer oração, né, Thiago? O clima é estranho aqui, né? Caraca, mano, tá estranho demais. Thiago, você lembra que da outra vez a gente veio... Você lembra que da outra vez que a gente veio aqui, ele mexeu na hora lembro. Que a gente tava falando? Nós tava aqui, ó. O bagulho mexeu atrás de nós. Estranho, né? Olha esses matos aqui, ó. Foi, Thaís? Tiago, eu tô sentindo gente atrás. Tem espírito aqui precisando de ajuda? Se manifeste. Precisar de alguma coisa, uma libertação. Ai, Thiago, era bom não fazer oração, cara. Vamos acabar de olhar. Não quer fazer oração ali? Thaís, eu tô sentindo toda hora alguma coisa observando nós, cara. Ai, eu tô arrepiando, Thiago. Nossa. Porque esse túmulo lá em cima, lá dá um medo do caramba, meu, cara. Eles estão meio estranhos, são capelinhos. É. Tiago, o que, que é esses números aqui? Eu já vi nos outros túmulos ali, ó. O que, que é isso daqui? Isso é as numerações das quadras dos terrenos, né? Que isso? Thaís do céu! Que é aquilo? Thiago! Mano do céu, você viu? Que era aquilo, cara? Thiago, era uma alma. Era uma alma vagando. Thiago, era uma alma vagando. Mano do céu, deve ser essa mulher. Ai, Thiago, será? Repousa em paz. Ai, Thiago. E Dalina. É você, Dalina? Foi você que apareceu? Mexe. Mexe alguma coisa pra gente saber se é você, pra gente fazer uma oração. Tá, isso parecia um vulto preto, não parecia? Ai, Thiago do céu. Não parecia? Era uma alma, Thiago. Era uma alma penada. Era uma alma penada, Thiago. Meu Deus, veio pra cá, Thiago. Só porque você falou desses túmulos aqui, ó. Será que não é aquela mulher, não? Será que é daqui, Thaís? Ai, meu Deus do céu. Mano, eu tô tudo arrepiado, cara. Eu vou
fogueira que soltou. Cara, tô tremendo, meu. Thiago. Oi. Thiago. Ah. Olha pra trás de mim. Eu tô sentindo alguma coisa. Ai, que susto atrás de mim. Ai. Não. Tem certeza, Thiago? Tenho. Olha certo, Thiago. Eu tô sentindo alguma coisa atrás de mim. Tenho. Ai, meu Deus. Nada. Cara, me arrepiei, Thaís. Eu achei que tinha alguma coisa atrás de mim. Ai, Thiago do céu. Ai, Thiago, tá me dando vontade de chorar. Calma. Tá escutando? Aham. É aqui dentro. Não é? Não. É aqui, ó. É aqui, ó. Não tem como fazer barulho. Thiago, não tô escutando, não. Você tá escutando? Agora não. Você não escutou batendo? Não. Foi enterrado recentemente isso daí, cara. Tá louco? Você não escutou o barulho, não? Não. Tinha feito o barulho batendo só tuc, tuc. Ai, Thiago. Você jura que você não escutou? E foi enterrado agora, velho. Ai, Thiago, e aquilo que nós viu? Eu tô falando que eu tô vendo vulto o tempo todo aqui. Eu vi sentado lá, vi passando. Você viu ali também? Eu vi uma criança lá, mano. Vem aqui, vem aqui. Calma, calma. Escutou? Não. Thiago, para. Você não escutou? Para, você Thiago, não escutou? Para, que eu já tô assustada. Raspou, raspou. Você não escutou? Calma, Thaís. Calma, calma. Vem aqui. Olha o jeito que tem esse túmulo aí. Você precisa de ajuda? Parece túmulo de bruxaria. Você tá, espera. Ó! Oh! Tá raspando, velho. Ai, meu Deus. Olha aqui, Thaís. Fui enterrado agora. Ai, eu pisei. Eu também pisei. Tô perdido. Mano, raspou o túmulo, você viu? Ai, Thiago, é Thaís, aquele túmulo que abriu. Lacraram, velho. Lacraram, velho. Pessoal, teve uma vez que... Não era essa tampa, né, Thaís? Não. Era uma tampa, voou assim, ó. Mano, tô tremendo, cara. Agora raspou o túmulo, velho. A gente pisou em cima de um Não, túmulo ali. Olha o jeito que é aquele túmulo lá, Thiago. Que isso? Que isso, Thaís? Tem alguém aí? Tem alguém aí? Thiago, a torneira. Thiago, a torneira tá ligada. Meu Deus do céu. Thiago, a torneira tá ligada. Thiago, tem alguém aqui, vem. Olha, Thaís, olha. Tem alguém aí? Thiago, você vai mexer? Meu Jesus, amado, Thaís, vamos lá fazer uma oração lá. Ai, Thiago, tem certeza, cara? Vamos sair. Escuta. Daí. Tem alguém aí? Escutei. Você escutou? Escutei. Você escutou? Você escutou? Escutei. Ó, outra torneira, véi. Ai, Thiago, para. Thiago, para. Tô escutando grito, véi. Thiago. Tá vendo? Não quero ver essa coração nenhuma, não. Quero sair daqui. Tem alguém aí? Thaís, a lente da câmera aqui tá molhada? Não. Tem alguém aí? Tô apavorado, velho. Thiago, não vou fazer mais oração nenhuma, não. Se você quiser, você faz. Eu vou ficar fora. Não vou entrar mais, não. Ah, sozinho não, Thaís. Tá louco? Vai, faz sua oração. Eu vou sair daqui. Não, mano. Não vou ficar sozinho aqui, não. Você tá doido? Tá louco? Ó, não quero que ninguém me acompanhe, hein? Quero que nada me acompanhe. Eu vou fazer oração lá de fora. Ah! Foi isso. Meu Deus. Foi lá embaixo. Foi lá embaixo. Você estou? Foi naquele túmulo ali, Thaís, ó. Sai fora, mano. Não, vai. Sai. Sai, sai. Ó. Oh. Tem alguém aí?
Tiago, encerra o vídeo aqui, velho. Encerra o vídeo aqui. Quero que o espírito acompanhe nós, não, hein? A gente tá indo embora, a gente. Fiquem em paz e deixa a gente ir em paz. Vocês vão subir lá em cima, não acaba o vídeo, mano. Galera do céu. A gente saiu de lá. Estamos chegando aqui perto do carro. O negócio tá feio ali, Thaís. Thiago, eu tô apavorada, cara. O povo falou e tá pior mesmo, cara. Gente, eu vi muito vulto e as torneiras abriam. Você tá louco, Thiago do céu. Eu vi uma criança atrás da árvore. Eu vi uma criança, eu vi um vulto preto passando. Será que pegou nas câmeras? Ah, não sei, cara. Eu acho que aquele vulto preto que eu vi deve ser aquela mulher, cara, daquele túmulo, que ela foi direto pra aquele túmulo, cara. Então, Thiago. E depois escutei o túmulo batendo e aquele túmulo foi enterrado pouco agora, né? Foi. A gente pisou em cima de um túmulo lá também, cara. Que tô, foi enterrado, né? E eu escutei raspando aquele. Parece uma bruxa, cara. Thiago, eu não consegui nem fazer oração, velho. Nem eu. Tomara, cara, que nada nos acompanhe. Vou fazer oração daqui, pessoal. Vou pedir pra nada acompanhar. Tô tenso pra caramba. O negócio aqui, ó, tá feio. Hoje tá chovendo. Já é mais de meia-noite. Tá eu e a Thaís aqui dentro do cemitério. E o negócio é feio. Espero que vocês tenham gostado, galera. Ajuda a compartilhar aí. Tamo junto. É nóis. Falou e fui!